Bom dia a todos, pra quem tá assistindo de manhã, boa tarde, boa noite pra quem tá vendo à tarde, à noite. Aconteceu um negócio desagradável, eu comprei pra minha princesinha aqui, fralda da Pampers, M, Super Sec, tamanho M. E veio com um problema no velcro, não colava, quer dizer, o velcro não pegava direito e soltava. Ela dormia na noite e a fralda soltava. Eu achei estranho, né? Por causa que eu uso mami pouco nela. E é umas fraldas ótimas. Essa mami pouco aqui. Eu uso a fralda calça e essa aqui é a normal de velcro. Mas eu uso a fralda calça também, só compro dela. Aí eu comprei a Pampers pra experimentar, eu e minha esposa. O que aconteceu que veio já com esse defeito. Eu falei, não compro mais Pampers não. Aí aconteceu que eu tentava ligar no 0800 e não conseguia falar. Sempre falava que as atendentes estavam ocupadas, retornar mais tarde. Aí eu fui naquele site do Reclama Aqui, né? E reclamei lá. Logo já no segundo dia a Pampers já entrou em contato comigo, ligaram umas 4, 5 vezes, eu não consegui atender. Aí mandaram um e-mail pra mim. Mandaram um e-mail e eu respondi o e-mail que eu estava à disposição pra eles poderem retornar a ligação. Aí retornar a ligação, consegui falar com a atendente. E ela conseguiu fazer o pedido pra mim e me enviar fraldas novas. Fiquei feliz, né? Que eu tinha conseguido enviar as fraldas pra ela. Ela não tá conseguindo ficar de pé. Bebê do pai, olha aqui. Olha, oi. Minha princesa. Esse aqui. Vou colocar, deita aqui. Bebê. Então, continuando. Aí eu expliquei a situação e elas pediram pra mim a data de validade, o número do lote, a fabricação. E aconteceu que eles me mandaram por Sedex fraldas novas e me mandaram até mais um pouco do que eu tinha comprado. Aí chegou as caixas aqui, ó. As caixas por Sedex, só que essa aqui já tá vazia já. Aqui, e me mandaram pacote pequeno, só que na quantidade que eu tinha comprado. Até mais um pouco, como eu disse. Daram até mais. Eu falei pra você aí que aconteceu problema nas suas fraldas, aí não descarta não. Liga no 0800, se não conseguir, entre em contato lá no Reclame Aqui, que é o site, né? Do Reclame Aqui, que vai dar certo. Eles vão entrar em contato com você. Eles vão pedir desculpa pela situação, pelo ocorrido, né? E vão te mandar fraldas novas. Aí fica a dica pra você aí que aconteceu os problemas. Não descarta as fraldas não joga fora não. E outra coisa, quando vocês entrar em contato com eles entrar em contato com vocês, eles vão falar pra vocês guardarem as fraldas. Se em 2 semanas não virem buscar as fraldas, você pode descartar do jeito que for. A minha eu usei nela, colei com fita e continuei usando. Mas você aí pode descartar da maneira que for. Beleza? Fica a dica aí. Aí pros pais aí que trocam as fraldas das suas bebezinhas, das suas princesas. E pras mamães aí que tem que ficar 24 horas junto dessa princesinha aí, porque eles não vivem sem a gente, né? Já parei pra imaginar já, eles sem a gente, não ia ter como. Olha aqui, minha princesinha aqui. Oi, papai. Papai, princesinha aqui. Vou desligar aí, gente, vou postar esse vídeo aí. Muito obrigado a todos aí por estar vendo o vídeo aí. Abraço.